com mais um vídeo do canal. E hoje eu vou ensinar pra vocês como jogar 99 noites na floresta. E primeiro vocês têm que entrar aqui, né, pra criar o seu servidor que você vai jogar, tá? Então simbora aí, estamos começando. Então, bora começar aqui. Olha, e aqui, gente, basicamente vai ter um servo que vai tentar pegar a gente. E vocês começam com um saco velho que só cabe 5 coisas. E um machado velho, que serve para você cortar as árvores. E as árvores servem para você ponhar de lenha na fogueira. Aqui, ó. Você pega. Essa mundo aqui dá para você plantar, gente, mas eu não gosto de plantar elas não. Só pegar elas ainda. E é só quando ficar de noite que o servo ataca, tá, gente? E também, praticamente não vai ser o servo que vai atacar a gente. Vai ser uns caras lá que o servo falou pra atacar a gente. E vocês têm que chegar esperando sempre pra aumentar a nossa área aqui, pra andar no jogo. Aumentei, agora eu posso andar em tudo lugar. E também você tem que pegar esses baús aqui para ver se tem coisa boa. E vamos abrir. E vem uma lanterna boa. Quando a gente estiver explorando no escuro, pelo menos a gente vai ter uma lanterna para se proteger. Porque se a gente pôr a lanterna na cara do servo, ele vai sair. Aí esses negócios que eu peguei aqui, parafuso, ventilador velho, serve pra você pôr aqui, ó, no triturador. Aqui, ó. E a gente pode construir aqui, ó, um mapa, que é 3 madeiras, uma cama velha, terreno agrícola. O terreno agrícola é pra você pôr ali, ó, perto da sua fogueira, pra quando chover, crescer. Quando, tipo, tá de noite, tá chovendo, aí pelo menos você não precisa sair pra pegar comida. Se não tiver comida, né? Mas eu acho que não serve muito não, porque a cenoura em si, elas não alimentam muito, sabe? Mas eu quero comprar muito mapa pra ver aonde tem baú, essas coisas. Que eu falei pra vocês. Então, né, vamos cortar aqui a madeira. Vocês só não podem ficar fora da fogueira, né? Pra o servo não pegar vocês. Então, vamos ver. Nossa, põe a linha aqui que tá, né? Quase acabando. Agora, pra fazer o mapa, né? Nós precisamos de 3 jogadores. Ah, e quando aparece a noite está se aproximando, é porque daqui a pouco vai anoitecer, né? Não consegui quase nada nesse dia, né? Bora pegar aqui um pouco de madeira. Vamos apanhar aqui no triturador. Mas nós conseguimos fazer o mapa. Agora, assim, no primeiro dia de noite, você até pode sair pra fora, porque o cerco não vai te atacar. Só nessa noite. Nas outras, ele vai tentar te atacar. E também, que eu consegui um mapa agora. Vamos aqui, ó, clicar no mapa, a gente consegue ver. Essa base aqui de diamante, se vocês que tá aqui, ó, se vocês quiserem que eu faça um vídeo tentando pegar diamante lá nela, vocês falam aí pra mim. Eu vou tentar gravar um vídeo. Então, né? Tentar, porque eu não sei se eu vou conseguir entrar, né? Vamos ver. Tem um baú lá na frente, família. Mas eu posso ir só nessa noite, ó. Que o servo vai sair, porque ele não ataca essa noite. Então nós podemos ir. Acho que o baú ficava pra lá. Aqui nesse parquinho? Não, né? Nem é parquinho isso aqui, tudo. Ah, velho, aqui tudo. Aqui, ó, mais um baú, família. Eu posso ficar aqui, né, de noite, porque nessa noite o servo não ataca, tá, família? Então pode ficar seguro aqui nessa noite. Mas nas outras noites eles vão conseguir te atacar, hein? Eu consegui um machado bom. É porque assim,
Você começa com o machado velho, aí depois você tem o machado bom, que você pode pegar. Nossa filha, nós já conseguimos abrir 3 baús. Aí também, família, tem esses lobos aqui que tenta te atacar, então você não pode ficar dando bobeira pra ele e tem como vocês matar eles. Assim. Só numa parte lá bem avançada que você vai querer pele de lobo. E quase que eu morro aqui de lobo, família. E também dá essa barrinha aqui de fome, que tipo, se ela chegar no 0, tiver ficando vermelho, você já tem que logo comer, senão você vai morrer de fome. Então vamos tentar aqui, né? Abrir. Bandagem, família. Assim, família, bandagem é só quando você tiver com alguém. Pra se a pessoa morrer, aí você vai conseguir pegar a bandagem e curar a pessoa. Então meio que a bandagem não vai servir muito pra mim. Eu não tô jogando com ninguém, né? Como vocês podem ver. E também meio que não dá pra se curar próprio, eu acho, né? Pelo que eu vi até agora. Mas vamos correndo lá, né, pra nossa base. E também, família, quando vocês comem, vocês perdem... vocês ficam com muita fome. Então a barriga de fome vai diminuir muito rápido. A partir de que vocês começam a correr. Então, e quando aparecer a fogueira está extinta, vocês têm que rapidamente apanhar alguma coisa para queimar na fogueira. Tipo, agora eu, né, nesse momento eu vou ter que pegar madeira para apanhar na fogueira. Cortando a árvore, né? Como que a gente pega a madeirinha. Vou cortar aqui de novo. E tá. E também, né, família, que eu tava sem ideia, então meio que eu só vi um jogo aqui que eu achei legal, todo mundo tava jogando. Aí eu vim gravar pra vocês. Mas também, daqui a pouco eu vou falar pra vocês, vocês têm que pegar pé de coelho. Pé de coelho serve pra aceitar com esse homem aqui, ó. O pé de coelho. Que você pode conseguir algumas coisas com ele. Eu já consegui bastante madeira, porque eu quero aumentar aqui um pouco. Nossa, família, eu tô com muita fome. Agora, como eu disse pra vocês, família, eu tenho que comer alguma coisa, né? Pra eu não morrer de fome. Eu só comer uma coisa. Ixi, família. Eu ia pegar a madeira, mas eu acho que aqui partindo do fogo, eu acho que até dá, família. Pegar um pouquinho de madeira só. Mas só não posso ficar muito longe, senão o servo vai me atacar. E se essa daqui já é a segunda noite, então o servo ataca. Agora é só pôr aqui e o mapa cresceu, família. Então, eu vou tentar matar esse coelho aqui, ó. Vou conseguir pé de coelho. Ó, bem do primeiro coelho que eu matei, família. Foi muita sorte. Mas aí, às vezes, o vendedor vai aparecer e às vezes o vendedor não aparece. Ele não vai aparecer sempre, família. Me dá muita sorte do vendedor aparecer. Tipo, aquela hora ele apareceu. E eu não tinha pé de coelho, então não peguei nada. E família, o carvão também serve pra você pôr de combustível aqui, ó, no fogo. E também tem o próprio combustível, né, que você põe aqui no fogo. Mas agora, né, família, vamos ter que esperar aqui amanhecer pro servo não pegar a gente. Esperar. Eu já comprei o mapa, então por enquanto eu não vou fazer nada. Eu só vou melhorar a bancada, se der. Nossa, família, eu tô com muita fome. Como eu disse pra vocês, ficar correndo com exposta muita... a nossa fome. Aqui, eu acho que ela até tá melhorada. Não. Faltou só mais 5 madeiras.
pra melhorar a nossa mesa de bancada, pra ter muito mais coisas para assistir. Como eu disse, hoje o vendedor não apareceu, então eu vou ter que ir pelo menos procurar os baús, né? Como eu disse pra vocês, com coisas. Então já vamos abrir a porta. Olha a família, caramba, muito bom. Aqui. Simbora. Vamos ver, né, família? Se eu achar um baú aqui. Acho que eu não vou achar nenhum baú, hein, família. Será que eu dei tanto azar assim de aumentar o mapa e não ter nenhum baú aqui, família? Acho que não, hein, família. Tem que ter um baú. Acho que vai ter um baú aqui, família. Então, vamos ver. Nossa, família! O que eles fizeram aqui, família? Eles mataram um urso, família. Não preciso muito abrir o baú, família. Só que esses são os caras que vão nos atacar muito mais lá pra frente. Então você tem que pegar o bem machado aqui pra bater. Bora pegar, né? Pra bater neles. Toma. Eles também, família, servem de combustível. Vocês não sabiam. Esses daqui, família, nós temos que, né? Se tiver alguma coisa boa aqui também, né, família? E vamos ver o que quiser, família. Um revólver, família. Isso serve muito pra quando a gente for atacado. Tipo, que nem tá acontecendo comigo. Só que eu acho que esse cara aqui não precisa matar no revólver. Ah, família, eu morri por muita burrice. Ah. Tá. Mas então, família, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e falou, família, até o próximo vídeo. Tchau!